Olha os pontos. Finalizada agora aí. Olha a finalização, não precisa subir. Pra cima. Aí, empatado. 2x2. Pega as portas, Zato. História pegada, Marrão. História pegada. Isso. Não para, não pode parar, Zato. Não pode parar. Vai. Não pode parar. Aê. Isso. Nas costas. Boa, Zato. Respira. De novo. É 2x2. Respira. Ele vai soltar a lapela aí, Marrão. Isso. Levanta, Mahand, levanta. Ajeita. Olha o estrangulamento, Mahand. Respirando. Tá bem. 2x2. Respira. Isso, sempre respirando. Mahand, ele vai estrangular daí, ó. Boa, passa bem, Zato. Isso, Zato, passa bem. Mahand, estoura a pegada dele aí, Mahand. Vai no Ezequiel também, gruda nele e vai no Ezequiel também. Tá ouvindo, Mahan? Nice and tight, very nice, Zach. Climb high, feel that Ezequiel if it's there. Tá ouvindo, Mahan? Um abraço. Mão no joelho lá, mano. If your legs open, I want double sleeves, dude. If your legs open, I want double sleeves. If they open. Ouviu? Está a pegar aí, mano. Mão de vaca aí. Strong legs, go. Solta a lapela que ele já cansou. Só tem cuidado com o seu braço. Tem tempo ainda. Vambora, Mahan. Vamos botar de volta na guarda. Isso. Não para. Vai, isso, moleque. Não para. Pula. Não para. Eu quero 2, 3 movimentos. Nunca só uma. Sempre 2 e 3. Respira fundo. Faltam 3 e 20, Mahan. Respira fundo e tu vai de novo. Atenção no seu braço. Atenção.
Pressão, Mohamed! Abraça a cabeça dele, Mohamed! Pressão no ombro! Quando você sobe, você... Pressão no ombro! Não sobe mais rápido! Mohamed! Olha a cara dele, Mohamed! Thank you guys. Mano, fale mais um absoluto finalizando toda a luta, mano. É, tô na final ainda.